significa um coquetel maravilhoso, que é o lançamento do Rodeio Rio Claro Rodeio Festival. Eu tô com o nosso querido aqui, Júnior, né? Júnior, muito obrigado pelo convite. A TVA sempre tá nos melhores eventos e a gente não podia faltar estar nesse evento maravilhoso. Eu que agradeço. É, o Rodeio de Rio Claro Rodeio Festival, ele existe de 92 a 2000. Aí eu parei de fazer o rodeio do Rio Claro, eu dei um tempo de rodeio de evento e voltamos esse ano aqui. Foi muito legal, foi muito bem aceito, depois de 12 anos sem rodeio na cidade. E teve os problemas com o Ministério Público, Alvará, mas foi tudo solucionado. Agora mostramos que foi um evento legal, organizado, e viemos com esse novo rodeio esse ano, com essa grade maravilhosa, né, de shows. São 6 dias de festa e 2 finais de semana. Júnior, a grade está maravilhosa. E outra, já estão antecipando, porque o show, o evento, o rodeio é em abril. É 4 meses, já está começando a vender os ingressos antecipados. Eu acho que esse ano de 2020 vai vir com uma explosão total o rodeio de Rio Claro. Graças a Deus, está muito legal. A gente vai inaugurar o escritório amanhã. Abrimos a venda de camarote já vendemos 17 camarotes e está muito bem aceito, né? É o que você falou, 4, 5 meses antes e a cidade está envolvida, fizemos coquetel, fez autoridades, está muito legal. E amanhã inaugura o escritório para vender a venda de camarote. Viu, me fala, a grade de show está sensacional, que vai vir agora em 2020, né? Essa grade é a grade dos sonhos, né? Foi até uma grade difícil de conseguir para Rio Claro, porque tem muito show de peso. E é o segundo ano, na verdade, do rodeio, né, que voltou. Mas deu tudo certo e é uma grade sensacional. Viu, me fala sobre montaria, qual que é a equipe que vai vir de montaria? Vai ter boi, vai ter cutiano? A primeira final de semana, que é o dia 11 e 12, vai ser prova de cavalo, tambor, laço, cutiano. E o segundo final de semana vai ser boi, montaria e bois. Vai ser 4 dias de montaria de boi, sábado, domingo, segunda e terça. E os locutores do rodeio, quem vai estar presente nessa festa maravilhosa? Então, a Marina Eventos é o que cuida dessa parte de montaria, de locutor para mim. E o Roberto, ele está na fazenda no Mato Grosso. E ainda não definimos quem vai ser o locutor, mas com certeza vai ser um renomado, que ele está em contato com todos os locutores. Agradecer a você, eu acho que a expectativa de Rio Claro, estado de São Paulo todinho, vai surpreender que esse rodeio 2020, né? Pessoal, vai ser muito legal, a estrutura é fantástica, pode vir, que quem vier não vai se arrepender, vai ser o primeiro mundo, pode vir, que quem vier vai gostar. Já estão vendendo, lembrando, o público da região toda, que já começou as vendas já de camarote, né? Lançamos a venda de passaporte para todos os dias, de todos os setores, open bar, open food, área VIP, backstage, para todos os dias. Os ingressos unitários não foram abertos ainda. E tá, vai abrir uma pré-venda de passaporte. Agradecer você, e a TVA vai estar fazendo toda a cobertura desde o começo da estrutura. Fizemos ano passado, estaremos presentes com vocês. E a gente é parceiro, meu querido. Eu que agradeço. A TVA vai estar presente na estrutura do começo ao fim e do começo da noite até o amanhecer. Com certeza. E vamos aproveitar esse coquetel maravilhoso aqui em Rio Claro hoje, que é o lançamento do Rio Claro Rodeio Festival. Obrigado, meu querido, que e sucesso nesse evento maravilhoso. Muito obrigado. Manda um abraço pra galera lá da TVA de Limeira pra vir comparecer no rodeio. É isso aí, pessoal. Um abraço pra vocês. Obrigado por apoiar nós sempre. E tem que comparecer, tem que vir no rodeio, gente. Vamos lá, junta a turma e vem pra cá. É TVA aqui, ó. Rio Claro Rodeio Festival. Como diz, é isso aí, Brasil. TVA hoje aqui no lançamento do coquetel do Rio Claro Rodeio Festival 2020, que vai ser uma explosão de sucesso. E a Bia Cavalcante, minha querida, maravilhosa, que fez essa festa, que é sucesso, né, amor? Ai, obrigada, que bom que vocês gostaram. Foi um prazer estar aqui cantando aqui no lançamento, né, do rodeio, que tá maravilhoso, tem tanta coisa bonita, gente. Acompanhe pelo TVA, que vocês não vão se arrepender.